Ora então, bom dia, bem-vindos mais uma vez ao canal. Ontem que tive aqui uns percalços com a câmara, não consegui filmar nada de jeito. Mas vamos lá ver como é que isto corre hoje. Vou a caminho de Puig de Cerda, a parte sul de Andorra. E estou quase na penúltima etapa de chegar ao Cape Creus. Pá, até agora tem sido uma experiência incrível. Paisagens lindíssimas. Boa companhia, boa comida, boas curvas. Alguns percalços. Ontem apanhei uma estrada cortada para Benasca e tive que fazer mais quase 60 km para andar à volta numa estrada de merda. Mas pronto. É o que é. Pá, muito companheiro de duas rodas. Muito companheiro de duas rodas. E é uma experiência que vale a pena. Aconselho toda a gente, assim que puderem, a vir fazer esta voltinha pelo cabo a cabo, pá, que é uma experiência maravilhosa. Especialmente ontem que fiz um percurso que é o Canhão de Anisco, ou Desfiladeiro de Anisco, é, pá, que é uma coisa do outro mundo. Tive que filmar com a outra câmara, não tinha esta com o microfone, mas foi o que se arranjou, melhor isso que nada. Mas o que mais importa é o que fica na nossa memória, não é aquilo que nós vamos filmar. Para os outros verem, aquilo que fica para nós. E isso ninguém nos tira. Espero que gostem da voltinha de hoje. Acho também tem umas curvas porreiras. Aliás, hoje já estou a meio do percurso. Amanhã estava um tempo manhoso. Vão dar chuva também agora para a tarde e eu quero ver se me escapo para não apanhar chuva. Não é que me chatei muito, mas chuva com pendura e tal. Este é mais agradável se não chover. Podem ver, a estrada é cheia de curvinhas. E isto é um passeio maravilhoso. Além de passarem terras lindíssimas, Benasca é uma terra espetacular, uma estância de inverno, mas que também, pronto, é propícia no verão para caminhadas e esse estilo de desporto ao ar livre. A tinta tem-se portado às mil maravilhas.
Está a ficar fresquinho. Quando lá chegarmos.
Uhum. Bem, aqui é o largo da estação. Talvez não. Não.